estrada gelada que chegamos à aldeia de Albergaria, no ponto mais alto da Serra da Freita, em Arouca. Uma região agreste e de poucos recursos, onde o casario tradicional contrasta com as casas construídas pelos imigrantes. A aldeia não tem mais de 60 habitantes, e muitos deles são antigos imigrantes já em idade da reforma, porque os mais jovens também partiram. Eu tenho dois filhos que nasceram aqui, eles já até estão em França, mas um dia que regressem em definitivo, talvez só venha aqui visitar o pai, se o pai for vivo. E está à espera deles para o Natal? Não? Sim. Ah. Estou à espera deles para o Natal. Vai ser uma grande saída de Natal. Sim, se houver saúde, espero bem que sim, se houver saúde. Pedro Tavares, antigo imigrante no Brasil e na França, encontra-se nos caminhos da aldeia com António Costa, que depois de 40 anos como imigrante, decidiu regressar à terra. Eu gosto da minha vila onde nasci. É a melhor coisa do mundo. É a coisa mais preferável que nós temos é onde nascemos. Os velhos já cá estão e a gente vai voltar para cá outra vez. Pedro Tavares, que é também presidente da junta, diz que a aldeia mudou muito nos últimos anos. Os acessos são razoáveis, existe água, luz e saneamento. Só falta mesmo ouvir os gritos das crianças de novo na aldeia. O Pai Natal, se pudesse fixar aqui os jovens, era isso o meu prazer e até aqui da população. Bom, porque isto está em vias daqui por uns anos, estar com muito pouca gente.